Meu querido e minha querida, olá, seja muito bem-vindo e bem-vinda ao canal da Mentora Thaís Silva. Nós vamos começar mais um vídeo da série Procrastina Não e eu te convido a ver o vídeo todo, a deixar o seu like, compartilhar com seus amigos, grupo de WhatsApp, grupo de Telegram, compartilha com aquele amigo que você sabe que procrastina muito, que precisa voltar a estudar ou precisa engatar nos estudos de uma vez por todas. Então não se esqueça de compartilhar. Deixa aí o seu like se você ainda não é inscrito. Já se inscreva aqui no canal. Eu espero que você goste. Deixa nos comentários porque eu vou acompanhar. Então, bora pro vídeo. Olá, Thaís Silva por aqui. Seja muito bem-vindo ao meu canal. Por aqui você encontra diversas dicas de preparação para concursos públicos. O vídeo de hoje é o vídeo 4 da série Procrastina Não. E neste vídeo nós vamos falar sobre a desmotivação e o impacto da desmotivação nos seus estudos. Então, se você já gostou, já se inscreve aqui, já deixa aí o seu like e bora pro vídeo. Um dos fatores que pode te desestabilizar e, consequentemente, desanimar e te auxiliar a procrastinar cada dia mais, deixando seus estudos para concurso para depois, é a desmotivação. A desmotivação ela pode vir por inúmeros fatores. Então pense que você está desmotivado porque aquele edital que você tanto almeja não sai. Ou então porque você enfim recebeu a notícia de que aquele edital vai sair, só que não veio vaga para você. Ou então veio vaga só para cadastro de reserva. E aí, quando você se depara com o edital, você vê que várias pessoas esperavam e a sua expectativa foi frustrada. Isso pode te desmotivar, assim como você pode estar confiante num pique legal de estudos e o seu edital nunca vem. Ou quando está muito próximo, seu edital foi suspenso no ano passado, que é uma coisa que estava acontecendo muito e até hoje não se retomou. E você já não sabe mais quando ele vai ser retomado, quando vão retomar os trabalhos para que de fato você possa fazer a sua prova. E com isso, você acabou desmotivando, você acabou desanimando e agora você está num processo de eu sei que eu preciso retomar, só que eu não retomo. Perceba que muitas vezes essa desmotivação vem por fatores alheios a você, ou seja, fatores externos. E esses fatores podem sim te prejudicar. Então, se você permite que o meio consiga te desestabilizar, você infelizmente não vai progredir e vai intensificar o seu processo procrastinatório. Então, você precisa avaliar hoje, e eu sempre gosto de dizer, lembrar, pensar, refletir. Qual foi a sua motivação para que você desse o início, para que você desse o start, para que você pudesse avançar? O que foi naquele momento, quando você começou, que te deu o ânimo e que te deu o gás para prosseguir? Talvez a sua motivação hoje não seja a mesma de outrora, não seja a mesma de quando você começou. Então você precisa refletir hoje, qual é a sua real motivação? Hoje, o que faz você querer vencer, faz você querer caminhar, faz você querer passar em concurso público? Hoje, o que você tem, o que você almeja enquanto sonho, qual é a sua perspectiva daqui para frente, o que é que você espera e planeja para a sua vida? Então, mesmo que a motivação que você já teve em algum momento, hoje ela caiu por terra, você pode sim buscar entender o que você tem hoje. E a partir dessa nova reflexão e do que você descobrir e avaliar, fazendo a sua autocrítica e a sua autoavaliação, vai facilitar com que você retome essa motivação, mesmo que seja alterada, inclusive refletindo se realmente é esse o seu momento, se realmente é esse o seu concurso, se realmente é isso que você quer.
E aí você simplesmente pode recomeçar. Não existe problema em recomeçar, desde que você queira, desde que você esteja sim neste momento. Então você reinicia os seus estudos, você consegue progredir e avançar a partir do momento que você tem isso muito tranquilo, muito claro para você. Então é muito importante que você sempre perceba quando fatores externos começam a querer minar a sua boa vontade, começam a querer minar o seu sonho e te desestabilizar frente ao processo de preparação. Essa desmotivação pode vir sim de fatores externos, como pode vir de você mesmo, quando você faz aquela prova e simplesmente não passa e é reprovado. E as reprovações são totalmente naturais e normais no seu processo de preparação, no processo de preparação de qualquer concurseiro. E eu já falei isso aqui inúmeras vezes em outros vídeos, então se você quer saber, você também pode buscar essa informação. Isso tudo para te dizer que tá tudo bem se você não passar e que isso não pode te desmotivar. A partir daí você pode avaliar outros pontos e você pode caminhar melhor. E se você realmente tem interesse em passar em concurso público, a procrastinação não vai te ajudar. Ela só vai atrasar o seu processo e um dos pontos que vai auxiliar na sua procrastinação é a falta de motivação. Então busque refletir, busque avaliar o que é que o meio te diz e busque também identificar o que você não está dizendo para você mesmo que está minando com o seu sonho, mesmo que de forma subjetiva. Então o vídeo de hoje foi o vídeo 4 da série Procrastina Não, e eu te mostrei e te dei dicas da importância de estar motivado. Mesmo que as motivações se alterem, é importante que você resgate aí qual é a sua motivação atual, para que você mantenha o foco, siga em frente e não permita que o meio ou então que sentimentos negativos te atrapalhem no seu processo de preparação e, consequentemente, não atrapalhe na sua aprovação. Então, se você gostou desse vídeo, se fez sentido para você, não retenha conhecimento. Afinal, dica boa é dica compartilhada. Compartilhe com seus amigos, compartilhe com a sua família. Se você se identificou, já deixa aqui nos comentários. E até o próximo vídeo!